Maria Felica, da freguesia de Esgueira, Aveiro, é das últimas cerâmicas tradicionais e um local muito visitado por quem quer comprar, ver e por vezes aprender. Acompanhado pela sua filha e com quase 80 anos, Fernando Carvalho trabalha o barro como poucos. Homem humilde e simples, toda a vida se dedicou a moldar o barro. Aprendeu todos os seus segredos e hoje tem a sua marca de louça utilitária e decorativa com destaque para os azulejos com relevo. Nós estamos na Olaria Feleca de Fernando Lima Carvalho, que sou eu. Quem quiser contactar-me é olariafeleca@gmail.com. Agora, vamos começar aqui pelo início do que é a cerâmica aqui na região de Aveiro. Este barro que nos vai servir para fazer louça vermelha e preta, porque o preto também sai deste barro, é extraído aqui na região de Aveiro. Portanto, na região de Aveiro é muito rica. A região de Aveiro, posso dizer, que está implantada sobre uma placa de barro de 100 metros de altura. Aveiro todo está implantado sobre uma placa de barro de 100 metros. Só passado 100 metros é que começa a aparecer areia e, portanto, é que deixa de existir barro. Portanto, somos muito ricos em barro no distrito todo de Aveiro. Isto vem da região cá de Aveiro. Portanto, que agora temos aqui uma coisa que é imprescindível para nós, porque não temos estufas. O artesanato praticamente não tem estufa. O artesanato é uma das coisas que é mesmo artesão. Faz as peças e metem-se ao sol a secar, porque é assim que era primitivamente e é assim que ainda continua a ser. Aqui não se trabalha industrialmente, trabalha-se artesanalmente. Portanto, que isto, elas estão a secar, estas caçoelas. Isto é caçoela para a chanfana aqui na região de Aveiro. A cabra e o cabrito e o carneiro são muito importantes para a comida aqui, é a comida tradicional cá da zona. Ora, vamos entrar um pouco cá para dentro. Isto é uma zona de pintura aqui assim, onde se faz vidragens e pinturas, mas mais vidragens, aqui é a zona de vidragem. Isto já são caçoelas que temos aqui dentro, que já estão secas, já está material para ser vidrado e para ir ao forno, ou não vidrado e para ir para preto, porque o preto não é vidrado. Ora, agora vamos passar à segunda fase, que é a fase de amassagem de barro. O barro é amassado aqui dentro. Portanto, temos aqui a minha filha a trabalhar, que é a Cidália, e ela está a passar barro agora nas máquinas. Estas máquinas são feitas por mim, são feitas cá em casa, máquinas e fornos. Portanto, é tudo feito cá em casa. A gente é que domina cá esta maquinaria toda. E aí é a parte da misturação, é um misturador de barro. Mistura e amassa ao mesmo tempo. Temos depois, aqui atrás, temos um laminador que vai laminar, ou seja, vai destruir parte da pedra que tem o barro, que é aqui por lá atrás. Aqui por lá atrás vai destruir parte do da pedra e lixo que tem. Ainda vai passar por outro laminador como este, mas mais pequeno, em que vai destruir o resto. Isto aqui é uma fieira. Portanto, a fieira é que nos vai acabar por dar o barro pronto para trabalhar. Ele agora é que está pronto para se trabalhar. É,
Isto dá um bocado de trabalho, mas tem que ser. Sem trabalho não se faz nada, mas a cerâmica é muito trabalhosa. As pessoas pensam que a cerâmica que não custa nada, que é só apanhar um bocado de barro do chão e faz logo tudo. Isso foi Deus que fez Adão, é que fez assim. Foi ao chão, buscou um pouco de barro e dele moldou Adão. Soprou-lhe nas narinas e ficou um homem à sua imagem. Ora, portanto, isto consta na Bíblia, mas aqui não é bem assim. Agora vamos aqui fazer umas coisas em barro, mais artesanal. Aquela é uma roda a pé, portanto que ainda é estilo antigo, muito antigo. Esta já é uma mais moderna, que é elétrica. E qualquer uma das duas, aquela trabalha-se muito bem com aquela. Aquela trabalha-se muito bem com aquela. Isto demora quantos anos a aprender essas técnicas? Isto depende, há pessoas que não, nem conseguem aprender. Mas isto, em antes de 2 anos, a trabalhar 8 horas por dia, um indivíduo não está pronto para fazer nada. Por isso é que esta profissão passa de pais para filhos e não se ensina a ninguém, porque Deus me livre. Quem é o maluco que vai ensinar uma pessoa 2 anos ou 3 para não dar rendimento nenhum e depois o indivíduo, depois de saber, diz assim: adeus patrão, eu vou-me embora que já sei. Isto não dá. Ou passa de pais para filhos, ou então é para esquecer. Por isso é que está em vias de extinção. Esta oficina aqui, no estilo que estou a trabalhar, é a única no distrito de Aveiro. Portanto, temos o distrito de Aveiro todo só reduzido à minha oficina. Porque os outros já morreram todos. E posso dizer que há 50 anos havia mais de 70 oleiros aqui em Aveiro. Haviam mais, talvez. E foram, à maneira que foram morrendo, não nasceu nenhum. Ficamos nós. Este é o barro normal, não é? Este barro normal. Este não tem a... É barro e água, não tem mais nada. Não tem mais nada que se diga. É a águazinha e o barrozinho e está a andar. Está aqui a coisa feita para a gente comer. Pronto, aqui a gente faz as peças que quiser, o modelo que quiser, a gente faz isso aqui. Vocês já têm uma prática gigante, já fazem isto. Com uma velocidade. Parece muito fácil isto. É, sim. À primeira vista parece fácil. Não, isto é preciso muito equilíbrio de mãos e muita sensibilidade. Porque a gente não tem sensibilidade nas mãos, não faz nada. É preciso uma prática enorme. O senhor também vê logo quem é que tem mais jeito para isto, não é? Logo na primeira vez que a pessoa pega no bar. Quem? Vem aqui um aluno, o senhor vê logo se ele tem jeito ou não. Não, não se vê. Às vezes não se vê bem. Isto depende da persistência de cada um e do gosto. Às vezes começam muito mal
e acabam bem. E às vezes há pessoas sempre que começam bem e acabam gostar, mal. Acaba por chegar lá. E isso é realmente muitas Isto depende de tudo. E depois há uma pessoa que há um dia que está a trabalhar muito bem, até connosco, olha isso. E chega aqui a outro dia e já não faz nada. Acaba por desconcertar. Pronto, isso é uma pecinha, uma gerrinha.